25 bots. Rafael, que raiva. Segundo isso aqui, devia ser obrigatório ter segundo skill. Segundo skill que eu mais uso. O louco, mano, o sub tá fazendo aquilo lá. Ah, vai top, ó. Mas bem show. Essa destroyed.
turret has been destroyed. Thank you.
Cadê meus minions, tá vendo? Não vão ganhar não, vou tudo mid, vou mid, vou destruir vocês tudo, velho. Por que você tá correndo? Meus minions são ridículos. Bem jogado. Quase que eu consegui morrer ali, mas não morri. Ainda bem que deu pra fazer a 2 na hora, nossa. Foda. Não é fácil jogar assim. Tinha alguém fazendo corta cura contra mim? Não tinha. Eu sei que tinha. Então esse foi o Guinever V5 Bots, espero que tenham gostado. Falou. Depois eu vou tentar fazer de outro. Personagem. Falou.